Fala aí, galera! Tá todo susto! Tô voltando aqui com gameplay de The Walking Dead. Essa é a segunda temporada do jogo, o segundo capítulo da segunda temporada do jogo, e essa é a segunda parte do segundo capítulo da segunda temporada do jogo. É muito dois, é dois, dois, dois. E vamos continuar aqui. Eu dei uma olhada aqui que apareceu já como novo aqui em minhas escolhas. Eu fui ver o que que era. Vou mostrar aqui pra vocês, aqui da temporada 2, que tomou a culpa pela foto da Sarah. Aqui tá dizendo que eu botei a culpa em outra pessoa, mas eu só fiquei calado, então não sei por que que botaram isso aqui. Mas beleza, então vamos lá, vamos jogar e continuar da onde a gente parou. A gente tá saindo da casa, né, fugindo. Ela tá levando ele lá no... Sorry if I gave you some shit back there. I'm just a little on edge. It's just a tough time right now with the pregnancy. Vou perguntar and all. Por que que o Carver tá atrás dela. Why is Carver after you? After me? Ah, ela se sentiu com aquela cara. Oh, you mean us? Na verdade, eu falei que você It's mesmo, mas tudo bem. Story. Eu acho que esse filho é do Carver. He has a hard time. Algo me diz que pulou a cerca. I know you did your best back there. You know, none of us would make it on our own. Sometimes it's hard knowing just how dependent I am on everyone. Okay. I'm not used to that. Ela tá tentando. I'm supposed to be a mom soon. Guess I need to amenizá-la, viu que agora a Clem é badass. I don't know what to call her or him if that man gets his wish. God help me. Opa, deixamos ela falando sozinha. Clem? Falou. Tchau pra você. A gente tá vindo procurar o aquele outro coroa lá que foi mordido. Que é o tio daqueles dois. Uncle Pete. There. That's where we were. Mas tá esperando encontrar ele vivo, é isso? He's not in here. This was the last place I saw him. Ele já tava com pra virar zumbi, cara. Se achar, vai achar ele como um walker aí. Ela não avisou isso? Keep your eyes open and stay in sight. Ok. Provavelmente a gente que vai ter que achar, né? Tem um trilho de sangue aqui. É, liberou o comando já. Vamos ir aqui devagarinho, que já tô sentindo o drama. Anyone see him? Atrás da pedra, não, lógico, né? Pra ficar fora do... tô vendo ali um pé... Achamos... Nossa... Tá um pouquinho... Né? Deixa pra lá. Um pouquinho... Oh, my God. Tá totalmente... What happened? What the hell happened? He's been shot. Tiro? Tem um tiro? Eu nem reparei, cara. Tem tanto... É, não tava com arma. Então ele não se matou. Son of a bitch. Cara, mas o cara já tava zumbi. Às vezes ele já tava zumbizando, aí alguém viu e deu... Limpou aí, sei lá. Nick, he's gone. Ou foi o próprio Carver lá. Come on, man. Reconheceu e matou. O zumbi. Eles ficaram bolados com o tiro, mas ele já tava morto. Quer dizer, ela não avisou. Pelo visto, ela não avisou. Que ele já tava condenado. Tell me. Tell me how it happened. Ah, vou poder falar agora. Tava mordido e assustado. Ele só falou que tava scared. Mordido, né? My uncle? He got bit. Back in the stream. É, ele não viu que ele foi mordido. Ih, mandou a Clementine. Nick. Que é isso? Mandou a Clementine se fuder. Mandou todo mundo se fuder. Ok. Esse bem. Esse bem da segunda temporada é tenso, hein? Pior que esse. Ele faz merda armado, né? Eu não tenho outro lugar pra ir, né? Fazer. Eu não gostei desse grupo, não, né? Mas eu não tenho o que fazer. O melhor do grupo morreu. Né? I figure we got about 4 or 5 days to reach those mountains. Now, if they're tracking us, we should be able to lose them up there. 5 days? Okay. Vai ser nossa jornada? 5 dias. It's our only choice.
Beleza. E lá vamos nós. Lá no save. Aí pulou os 5 dias. Beleza. Então no caminho não era importante. Importante é pra onde a gente tá indo. Tem uma ponte ali. See anything? She better see something. Been walking for a day. Clicar aqui, teleférico. Chairlift? Must be that ski resort. I've never been skiing. Nem eu, então bem-vindo ao clube. Here, eat this back. Tem um chalé no topo. What's it look like? It's big. That sounds like a good place to spend the night. Okay. Então a gente vai pra lá. O que mais temos aqui? Não tem mais nada? Tá, tem a ponte. A ponte a gente já viu. Já a ponte a gente já tinha visto. Ah, na cabana não. Tem a casinha. Tão pequena assim? Não vi tão pequeno não, hein? Se ela visse minha casa, então ela falar aqui. We can't all go sprinting across that thing, okay? We get spotted out there, we're gonna be trapped. Going around that lake will take too long. Right, but we've got no idea who's out there. I'm gonna sneak across, make sure it's clear before we bring the whole group over. You think splitting up the group is a good idea? Geralmente nos filmes de terror não é não, né? Mas it's better than risking everyone at once. What's your plan? Clem and I can scoot across low and slow, make sure nobody's waiting for us on the other side. Já chamou a Clementine. Well, tough time covering you from back here. Well, we'll just turn back. Só os mais machos, né, do grupo. A Clementine é o cara. Clementine should stay here. She's... She's what? She's just a little girl, Luke. Vou dizer que eu consigo fazer isso. See? Ainda fez um olhar, tipo... It's gonna be fine. They will signal you guys in 10 minutes. Just watch for a light at the far side. I can go too. Não, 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 fica aí, fica aí. Fine, Luke. Fica aí. Yeah, well, when's the last time you liked anything, Carlos? If something happens, I'll cover you. Come on. Melhor não. Bem, fica aí, bem. Novo bem. Hey, sorry about that. I just could really use your eyes, and right now I don't trust Nick to tie his own shoes. Não é só você não. On edge after the Carver thing. It's been 5 days. Why would Carver still be following? Pois é, né? Esse cara tá alguma treta. Most important thing in this world. Ué, mudou de assunto. What does everyone want? Family. It's a tough world out né? there without people. Botei a resposta politicamente correta. Anyways, you can ask Rebecca. Okay, I'm not gonna get in the middle. Ah, sabia que tinha a ver com a mulher. We've all made mistakes. Ih, todo mundo sabe menos o corno lá, é isso. Seems like we're already in the middle. É. Tell me about it. Botei aqui, tá todo mundo envolvido. Ah, quer se envolver. Tá bom. Temos um meio zumbi e um zumbi. Can't shoot him. Too much noise. Ah, vou pegar, né? Como assim? I like your style. Quer dizer, era pro cara dar conta dos dois, né? I'll take the big one. You get shorty. Wish we could use guns. Tá bom, vou pegar o pequeno, né? Porque eu achei que o cara ia matar os dois ali, né? Porque tô acostumado com The Walking Dead da TV, né? Que quando vê dois zumbis assim é sopa no mel, né? Ou sei lá se eu falei o ditado certo. E prendeu a porra do martelo aqui, que legal. Solta, solta. Go ahead. Tô tentando, porra. Tô tentando. I've done this before, remember? In a shed. É, mas no coisa não ficou preso assim, não. Tem que ficar segurando o mal? Não. Cara, soltou. Nice work, kid. Porradão no pulmão, hein? Esse cara tá olhando com uns olhares pra Clementine, tô meio desconfiado que é das intenções dele, mas tudo bem.
Tudo bem. Vamos lá. Estamos aqui na... na ponte. Ponte de trem, né? Era só pra trem passar essa aqui. Aí já tem uns zumbis ali. Ah, pensei que ele não conseguia andar, já tá, levantou. Tem um bem inteirinho vindo aqui atrás. Cara, tem três zumbis. Tá, qual é o problema? Capotar três zumbis. O Lee capotava 20 mil zumbis de uma vez só. Puta que pariu, hein? Ok. Ok, né? Clementine, você vai ter que matar esse zumbi todo. Já tô ligado. Não posso. Ok, olha que merda. Oh, shit. Aqui acertado na perna. Agora na cabeça. Prendeu de novo essa porcaria desse negócio. Vou ter que usar o outro lado, sei lá. Tentar afundar o... Caralho, vou cair aqui, maluco. Tá louco, o negócio já tá me derrubando. Já foi, meu martelo e um zumbi, beleza. Um já foi. Vai faltar a mulher aí. Pra baixo? Pra baixo não é muito bom, não. E pra baixo é complicado, complicado. Tá. E agora desvia pra cá. E o zumbi fica ali preso, é isso? Não, soltou. Tem aqui um facão. Cadê? Quero acertar agora na cabeça. É, falhou. Vamos de novo, vamos de novo, de novo. Fudeu. Opa, sou muito cruel. Sou muito sinistro. Ok. Dá isso aqui pra ele bater no zumbi? Ué, ele botou... Ah, usou Pascal. É, faz a merda mesmo. Quase que o maluco cai. Ele precisava de um ferrinho pra dar um apoio ali? Sério mesmo? Tá de zoeira. Ele só queria... Ele não queria matar o zumbi, deixou tudo comigo. Thanks, Clem. Ok. Let's keep going. Vamos lá. Ninguém faz nada, só a Clementine pra... matar zumbi nessa... esse negócio. Que foi? Isso aí. Tô vendo. Estamos vendo. Todos estamos... Just play it cool. And you do the talking. What? Why me? I don't want to get in a fight. You really think he chewed a little girl? Eu atiraria se fosse a Clementine, porque a Clementine como inimigo é... Ok. Well, who are you? Who's asking? I am. Sou Clementine. O nome quer dizer nada nesse autor do campeonato. Clementine and Luke. É. E aí? Vai ficar nisso? Ai, tá chegando aí. Tá chegando mais perto. You don't look like assholes. Are you assholes? No offense or anything. But you know how it is out here. Não sou idiota, né? Vou falar o quê pra esse cara? I'm not an asshole. Are you calling me an asshole? You folks headed north like everyone else? Yeah. Everyone else? I see at least one group a day move through here. You all look the same. Perguntar se ele viu a Krista. Have you seen someone named Krista? Krista? Maybe. Really? No, I mean a lot of people come through here. I don't know. I gotta say, you two look like shit. And if you need food, I've got some canned stuff in that station back there. Well, that's awful nice of you. Tem que confiar um pouco, né? No catch. I've got plenty. Well, all right then. Thank you. Ok, o cara falou, não tem truque, então beleza. Ah, então beleza. Like I said, I've got food and supplies back in the station. Tá. A gente confia desconfiando. What the fuck, man?
the hell is he doing? E caraca, e agora? Pegar a arma, sei lá, quero fazer. Não deu pra fazer nada, né? Eu ainda cliquei pra pegar a arma, sei lá. Ai, carai. Que merda que o Ben novo fez, cara. Já falei que ele é o Ben com a arma. É muito mais perigoso. Onde está ele? Eu te disse não para atirar. O que? Quem era aquele cara? Ele estava indo nos ajudar. Como você sabe? Caraca, maluco. Você já tá apontado de enfiar essa arma na... Ai, caraca, maluco. Retardado, maluco. Tava, temos, a gente tava tendo um diálogo. Se fosse pro cara matar a gente, o cara já tinha matado, né? Tipo, o cara tava com a arma na mão, a gente tava de bobeira. Who the fuck was that back there? I don't know. Looked like he had a gun on you. That asshole drew on me. Ai, cara. Eu vou mandar ele calar a boca, cara. Shut up, Nick. Tomou o esporro da Clementine. Ele não ia fazer nada, cara. He wasn't gonna do anything. I know what I saw. Either way, you could have hit one of us. Yeah, but I didn't. Look, I know Pete was close to you, Nick, but you can't fucking talk about him. Carai, maluco. Carver? I don't know. I... Não, não tava com Carver nada, cara. Olha, eu tava aqui na frente. We have to keep moving. I can't. I need a minute. Fine. Look, can I talk to you alone? Temos problemas técnicos. Temos um retardado com uma arma no grupo. Temos um outro ali que tá de férias, Clem, esse cara aí. You got anything to eat? Beck's dying here. Ok, Elvin, okay, pedindo comida pra Clementine, ok. Sorry, I'm out. Wish we still had those juice boxes. Me too. Man said he had food in the station. Checking it out? Ah, claro. Maybe we could spend the night here. Little small for us, though. Então tá, né? Sure. Não faz nada mesmo, né? Fazer, vamos lá, né? Isso, vou ficar aqui sentado, aqui de mão nos bolsos. Que legal. Então tá. Tem o Nick aqui. Não vou passar, é, não vou falar com ele. Nada. Ignorando a cara de do retardado. Beleza, vamos aqui. Vamos ver se tem. Esse cara tava falando a mesma coisa. Tem que ter cuidado de abrir as portas. Pode ter umas armadilhas sinistras, né? Mas beleza. Tem umas latas já aqui. Ah, tá vazia. Lata vazia. Aqui dentro do baú, então. Não, tem que abrir o baú. Olhar, eu já olhei. Ah, tá fechado. Ih, aí complica. Uma faca. Será que essa faca serve pra abrir aquele... Porque aquele ali não parece, não é um lacre sinistro, né? Mas não sei se a Clementine vai ter força. Fosse o Rick... O Rick. Fosse o Lee, né? Vamos tentar. Ah, tá dando opção, vamos tentar. Que... É, abriu fácil. Aqui é aquela lacrezinho meio vagabundo. Tem umas latas aqui. O quê? Acabei de achar comida, o maluco já entra, man, maluco. Not that we had a bed. Look at this dump. Guess he did have food. Man, fuck Nick. Nick's lost a lot of his people, that's for sure. E o cara só tava tentando ajudar. He was trying to help us. Yeah, and someone died. Ah, e falei errado. Eu queria falar que o cara tá tentando ajudar. Não o Nick. O Nick é um retardado. Tá. Tá bom. Whatever. Falar que não quero falar sobre isso. Ok. That's funny. She looks just like you. Não, não parece não. Hey, Clem, there's not a lot of food here, and Rebecca, she's eating for two. You think we can keep this just between us? Carai. You know, but. And I'd never go against the group, but I've got to put Beck and the baby first. Não vou falar nada. Vou ficar quieto aqui.
Tipo assim, ó, não gostei, não falar nada. I shouldn't have put you in that position. It's a shame. Nick was a good guy. He's still a good guy. He's just losing it. É, mas... God knows we're not perfect. Cara, desde o início eu já não gostei desse cara. Do Nick. E desse cara também. Esse cara é um bundão, cara. Esse aqui é um... The hell is that? Hã? Os Walker resolveram fazer uma passeada pela ponte. Yeah, we saw it. All right, we're heading up. Vamos lá pro. Vamos lá. Subiu. Nossa, já tô sentindo cansaço pela mulher. Subindo essa ladeira com esse barrigão. We have to be careful. Careful. We've been on the road for 5 days. My back is done. Nossa, a mulher reclama também o tempo todo também. Doesn't look like anybody's home. Damn. Nail down. Não, tight. Tá fechada por algum motivo, né? Pelo menos já teve gente em algum momento aí. I'll go with you. Olha o vento. Good to know if anybody's actually back there. Could probably get a better view from up top. You'd have an easier time getting up. Ok, né? Já tô sentindo a indireta. It'd be just like climbing a treehouse. É, tinha uma casa na árvore. Well, there you go. I hated it. Oh. Mas tava escondido lá. Quando ele chegou. Ok. Lá vai a Clementine multitarefa, multifunção. Vamos subir essa escada aí. Vambora. Just take it slow. And I'll catch you if you fall. O quê? Probably. Provavelmente foi ótimo, né? Got a good grip? Yeah. When I was a kid, we used to jump rooftops downtown. Ah, só. That was fun. Apertando aqui direto para cima. Yeah. Yeah, it was. The trick was not to look down, though. Ah, não tem, pelo visto não tá. Eu ia falar que não tem problema nenhum. Aí rolou um. Eu sei que eu tô bem, né? Eu tô aqui. Ah, tá ajudando muito. Né? Tô ajudando muito. Esse grupo aí é, né? Tem um corvo aqui, cara. Made it. Ok, assustei o corvo. See anything? Tô vendo a ponte. O que que é aquilo ali? Tem um carro? Não. Wait, I see something. What is it? A light. São lanternas. Tem. Luke. Ih, deu treta. Deu treta. Tem as pessoas ali. Vamos ver que treta. Listen, everyone, just stay calm. Who are you? Are you trying to rob us? Excuse me, honey, but do I look like a fucking thief? Everyone calm down. Hey, man, you calm the fuck down. Sarah, get behind just me. Just tell us who you are. We ain't here to rob nobody. Put the gun down, fuck man. Fuck that. Whoa. Please, just do what he says. Mudou a musiquinha. É o bigode, cara. Kenny. Wait, you know this guy? Maluco. Vou abraçar direto. Que é isso? Bigode's back. Agora ele tem barba, cabelo e bigode. I'll take that as a yes. These people with you? Tá, se eu fosse, não confio muito neles ainda não, mas beleza. Great. I just started dinner. Okay. Are you sure you don't mind? It's gonna storm soon. É, esse barulho aí é da tempestade, beleza. Ok. Olha quem está de volta, cara. Ficaram felizes um com o outro. Bom, galera, vou parar o vídeo por aqui.
Se você gostou do vídeo e ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos aqui de The Walking Dead e dos outros jogos do canal. Não se esqueça de deixar seu gostei no vídeo, de compartilhar o vídeo nas suas redes sociais, YouTube, Facebook, Google+, e YouTube você já tá, e Twitter. Então é isso, galera. Falou e até o próximo vídeo aqui no The One Games. E fui!